Depois que sofrer um grave acidente de cavalo, a alemã Carmen Pohl ficou entre a vida e a morte. Enquanto ela passava da vida para a morte, ela diz ter se visto fora do corpo e ter sido recebida por Jesus no céu. Neste vídeo, ela conta tudo o que viu no céu, como anjos com asas de fogo, visões futuras de sua vida que se cumpriram, dentre outras coisas. O testemunho da irmã Carmen Pohl foi contado na igreja Torre de Oração e nos foi enviado pelo pastor Éder Silva, da igreja Torre de Oração. Eu nasci na Alemanha Oriental, num país socialista. Eu conheci o lado horrível do socialismo. Não tinha vantagem nenhuma, só desvantagem. Ich bin groß geworden unter diesen kommunistischen Verhältnissen, völlig ohne Gott. Eu cresci nessas circunstâncias totalmente sem saber nada de Deus. Früher ist man vielleicht sogar Weihnachten in die Kirche gegangen, aber auch das kannte ich nicht. Muitos naquela época e naquelas circunstâncias ainda visitavam a igreja, talvez no Natal, mas nem isso eu fazia. Also bin ich in diesem Land völlig normal und wie jeder andere groß geworden und habe gedacht, es ist richtig. Então eu cresci nesse país como as outras pessoas e achava tudo normal, tudo certo. Irgendwann ist man ja so groß, dass man auch weiß, was man mal für einen Beruf lernen möchte. Sim, algum dia a gente atinge uma idade e pode escolher uma profissão que quer executar. Und ich wollte gern Tiermedizin E studieren. meu desejo no fundo do coração era ser veterinária. Also habe ich auch einen Beruf gelernt, der mit großen Tieren, also mit Kühen, zu tun hatte. Então eu já me preparei estudando alguma coisa sobre animais grandes, tipo vacas, cavalos. Es war für mich eine ganz tolle Zeit, wirklich, bis ich gemerkt habe, da stimmt doch was nicht. E era algo muito bom até eu notar, puxa, mas alguma coisa aqui não está certo. Und dieser Sozialismus, wie er in der DDR praktiziert wurde, E o socialismo, como ele era na cortina de ferro, como ele é praticado, war sowas von krank und kaputt. e era algo muito doentio, muito estragado. Das konnte nicht gut gehen. Aquilo não podia funcionar. Also bin ich dann irgendwann, habe ich angefangen, gegen den Staat vorzugehen. Então eu notei, fiquei consciente disso e participava de protestos. Und das hatte natürlich Auswirkungen. E isso tinha consequências, é óbvio. Das Schlimmste für mich war, ich durfte keine Tiermedizin studieren. E o pior para mim era eu fui proibido como consequência de fazer faculdade de veterinária. Aber ich habe gedacht, lieber keine Tiermedizin als mit einer Lüge leben. Mas eu decidi desistir da veterinária, mas estar em paz com minhas convicções. Ich habe dann in einer, wie nennt man das, Agrargenossenschaft? Yeah. Então eu trabalhei numa cooperativa de produção de leite. Habe ich gearbeitet und das hat auch Spaß gemacht. E eu pude trabalhar com vacas e aquilo também me dava alegria. Und ich hatte eine Kollegin, die jeden Dienstag ein ganzes Jahr lang E tinha uma colega de trabalho que toda terça, durante muitos anos, mich für den Mittwoch zu ihrer Bibelstunde eingeladen hat. me convidava para o grupo familiar que tinha na terça à noite. Und ich habe gedacht, was ist das für ein Schwachsinn? E eu pensei, mas que besteira é essa? Wer glaubt denn noch an Gott? Quem que acredita ainda nessa nossa época num Deus? Also erstmal gibt es ihn ja überhaupt Claro nicht. que não existe Deus, é óbvio. Und ich habe gedacht, und wenn es ihn gibt, ist es nur so ein alter Mann, der im Schaukelstuhl sitzt E und se Babys rüttelt. existisse um Deus, deve ser um velhão que está sentado numa cadeira de balanço por aí. Also wie ihr hört, ich hatte keine Ahnung von Gott. Então, como vocês escutam, eu não tinha a menor noção de um Deus. Ein Jahr lang hatte ich also Ausreden, aber dann waren sie nicht mehr Durante da. ano inteirinho, eu conseguia achar desculpas para não participar desse estudo bíblico nas terças. Und ich habe zu meiner Kollegin gesagt, lass uns morgen Abend dorthin gehen. E quando eu não tinha mais desculpa, eu falei, tá bom, Dann hören wir uns diesen Blödsinn an. vamos lá, vamos ouvir e conhecer essa besteira. Aber wir können sagen, Hannah, wir waren lieb, wir waren dort, wir haben es gehört. Wir sind viel zu jung. Mas nós podemos dizer sim, nós estivemos lá, nós ouvimos, mas é uma besteira tremenda e vamos seguir adiante. Aber es kam ganz anders. Mas veio bem diferente. Ich hatte das Gefühl, als ich dort saß und der Pastor gesprochen Eu hat, tinha o sentimento, quando estava sentado lá e o pastor falando, ich renne in ein offenes Messer. eu estou correndo para uma ponta de faca. Er hatte so ein dickes Buch, man nennt das Bibel, Ele tinha um livro bem grosso, que a gente chama de Bíblia, und hat daraus vorgelesen. e ele leu desse livro. Und ich habe gedacht, hä? Wie komme ich denn da in dieses Buch?
Eu pensei, hã? Como é que minha história está nesse livro? Also immerhin, ich war ja nicht eingebildet, aber ich habe mir wirklich eingebildet, ich stehe in diesem Buch drin. Eu não estou convencido, mas eu estava convencida nesse momento que aquela história falava de mim. Und ich war wütend auf diesen Pastor, dass er da erzählt, wie ich lebe. Eu fiquei com raiva desse pastor que ele está falando para todo mundo lá da minha vida. Und es war mir furchtbar peinlich, weil es saßen da lauter alte Frauen und Männer drin. E era muito constrangedor porque a sala estava cheia de pessoas idosas, homens e mulheres. Und ich habe gedacht, boah, was Jo. sollen die bloß von mir E eu denken? pensei, pô, o que essas pessoas vão pensar de mim? Nach ungefähr 15 Minuten bin ich aufgesprungen. Mais ou menos 15 minutos eu aguentei, daí eu pulei Beim Rausrennen habe ich noch gesagt, Schluss, aus, ich komme hier nie wieder her. e eu corri para fora, basta, eu nunca mais vou piso aqui. Und dann war ich zu Hause und habe gedacht, wo hat der mich hergekannt? E daí eu cheguei em casa e eu pensei, mas da onde que essa pessoa me conhece? Ich kannte diesen Mann nicht, er kannte mich nicht. Eu não conhecia ele, ele não me conhecia. Woher will der wissen, wie ich lebe? Da onde que ele sabe da minha vida? Am nächsten Tag habe ich mir meine Kollegin vorgenommen. No próximo dia, depois de uma noite mal dormida, né? Schlaflose Nacht, ja. Ja. Depois de uma noite mal dormida, como é que esse homem me conhece? Und ich habe sie wirklich gefaltet wie ein Westpaket. E eu furei ela de tantas perguntas que eu fiz para ela. Ich war so wütend. Eu estava com tanta raiva. Und meine Kollegin sagt, nimm dich doch nicht so wichtig. E a minha colega falou, escuta, não se acha tanto? Niemand hat diesem Mann gesagt, wie du lebst. Ninguém falou para esse homem nada da tua vida. Niemand von uns weiß, wie du lebst. Ninguém de nós sabe como você vive. Aber Gott hat dich schon immer gesehen. Mas Deus sempre te viu. Dann habe ich gesagt, oh, dann muss es ja Gott geben. Mas então eu falei, puxa, mas então deve ser verdade, deve existir um Deus. Und sie hat gesagt, ja, natürlich gibt es E ela Gott. falou, claro, lógico que Deus existe. Sag ich, und was mache ich jetzt damit? E eu perguntei, mas e agora, o que eu faço? Oh, sie sagt, das ist ganz einfach. Du kniest dich hin, Ela falou, isso é muito simples, você se ajoelha aqui, ich bete für dich, du sprichst es nach und dann gehörst du zu eu Jesus. faço uma oração, você repete e daí você pertence para Deus. Wie? So Oh. einfach ist das? Como? Assim, tão fácil? Dann habe ich mich in einem großen Kuhstall Então, no meio de um grande estábulo cheio de vacas, auf einen Gang hinter 56 Kühen gekniet. no corredor atrás de 56 vacas, Und es muss ein schrecklicher Anblick gewesen sein. e a fisionomia ou aquela fotografia deve ter sido horrível. Weil ich habe gedacht, was sollen die Leute jetzt von mir denken? Die denken, ich bin durchgeknallt. Eu pensei, se alguém me visse aqui, pensar, eu sou doido, doida. Und ich weiß heute noch, dass ich gedacht habe, beim Hinknien, du bist verrückt, das kannst du doch nicht machen. Eu lembro hoje ainda que eu pensei, na hora de me ajoelhar, eu devo ser doida, eu não posso fazer isso. Und der Unterschied zwischen dem Hinknien und dem Aufstehen. Mas a diferença entre o Als se ich- ajoelhar e o se Als levantar. ich aufgestanden bin, war mein Herz so voller Freude, Quando eu levantei, meu coração estava tão cheio de alegria dass ich am liebsten nicht nur meine Kollegin, sondern auch jede Kuh umarmt hätte. que eu tinha vontade não só de abraçar a minha colega, mas também cada uma das vacas que estava ali, de tão cheio de amor. Und ich bin von da an 5 Jahre wirklich genau wie meine Kollegin durch die Gegend gerannt. E em seguida, os próximos 5 anos, eu andava por aí também como a minha colega, cheia desse fogo. Und habe jedem, der es hören wollte und am liebsten denen, die es hören E wollten, cada que queria ouvir, e de preferência aqueles que não queriam ouvir, eu falava wie schön es ist, mit Jesus zu leben. como é maravilhoso andar com Jesus. Am liebsten waren mir immer die Leute, die gesagt haben, so ein Blödsinn, das gibt es nicht. A preferência eram aquelas pessoas que diziam, mas que besteira, isso não existe. Weil ich mich in den Leuten auch gesehen habe. Porque eu me via dentro dessas pessoas. Ich habe eine junge Frau kennengelernt zu dieser Zeit. Eu conheci uma mulher jovem naquela época. Und die hat mir, nachdem sie mich 10 Minuten gekannt hat, gesagt, du wirst mal Missionar. E essa mulher, depois de conversar apenas durante 10 minutos, me falou, você será um dia missionária. Wie so eine Prophetie wahr werden kann, hätte ich niemals gedacht. Como uma profecia dessas pode se tornar verdade, eu nunca imaginava. Und es hat immerhin 40 Jahre gedauert. E levou 40 anos. Ich habe dann 5 Jahre nachdem ich zum Glauben gefunden habe, meinen Mann kennengelernt. 5 anos depois de conhecer Jesus, eu conheci o meu marido. Ein Jahr später war ich schwanger.
ano depois estava grávida. 1984 wurde unsere Tochter geboren Em 94 nasceu nossa filha. und 1989 kam die Wende. 84 nasceu a filha, desculpe. E 88 caiu aquela cortina de ferro, o socialismo acabou. Und endlich war es vorbei. E até que enfim acabou. Aber Mas da kam ein neuer Gott auf mich zu. novo Deus veio para mim. Dieser neue Gott hieß D-Mark. E esse Deus novo se chamava D-Mark. D-Mark und Dollar waren ein guter Gott, ein großer Gott. D-Mark era o dinheiro da Alemanha, ou o dólar, é bom Deus. Und ich bin ziemlich schnell diesem Gott verfallen. E eu segui esse Deus muito rápido. Wir haben gearbeitet ohne Urlaub vom 1. Januar bis zum 31. Dezember. Meu marido e eu trabalhamos desde 1º de janeiro até 31 de dezembro, ininterrupto. Genau, mein Mann hatte eine Firma von Mercedes. Meu marido tinha uma empresa de Mercedes. Ja, also er hat keine PKWs, er hat LKWs repariert. Ele consertava caminhões Mercedes. Então era uma oficina, uma concessionária de caminhões. Und ich habe seine Buchhaltung gemacht. Eu fazia a contabilidade dessa empresa. Wir hatten 25 Angestellte Tínhamos 25 funcionários und wir haben schon ganz gut Geld verdient. e o lucro era bem razoável, era muito bom. Aber irgendwann habe ich gedacht, ich will mehr E eu pensei, eu quero mais, und ich will viel mehr. eu quero muito mais. Und ich habe gedacht, du gründest jetzt eine eigene Firma und du wirst mehr verdienen. Viel, viel mehr. Eu pensei, você agora cria uma empresa e você vai ganhar mais dinheiro, muito mais dinheiro. Das habe ich getan. Isso fiz. 3 Jahre später waren wir Millionäre. 3 anos depois, nós éramos milionários. Ich hatte genau das Richtige gefunden, was dafür geeignet ist. Eu achei justamente a coisa certa no momento certo. Und ich glaube, hätte ich dieses Geschäft in Brasilien gehabt, Eu acho que se eu tivesse feito essa empresa no Brasil, wäre ich noch schneller Millionär geworden. eu acho que eu ficaria mais rápido ainda milionário. Denn ihr habt noch viel mehr Straßenlöcher. Porque vocês têm muito mais buracos no meio do asfalto. Und meine Aufgabe war es, diese Straßenlöcher zu reparieren. E a minha função, a minha empresa era de tampar esses furos. Das war diese regelrechte Goldgrube. E isso era realmente uma fonte de ouro, uma mina de ouro. Die andere Seite der Medaille war aber, dass ich keine Zeit mehr hatte. Keine Zeit. O outro lado da moeda era que eu não tinha mais tempo. Und es war verrückt, ich hatte keine Zeit mehr, Geld auszugeben. E era muito louco, porque eu não tinha nem o tempo de gastar o dinheiro. Also habe ich gedacht, machst du weiter, verdienst du noch mehr. Então, vamos continuar, vamos ganhar mais dinheiro. Wir hatten natürlich allen Luxus, den man sich vorstellen kann. Nós tínhamos todo o luxo que a gente podia imaginar. Ein wunderschönes, großes, neu gebautes Haus. Uma casa nova, linda. Jeder hatte sein Lieblingsauto. Cada tinha o seu carro dos sonhos. Natürlich Mercedes. É lógico que o Mercedes, claro, é óbvio. Ich hatte mein Lieblingscabrio. Cabriolet. Eu tinha o meu, agora me falta de novo o termo, aquele carro esportivo sem o teto, o conversível da Mercedes. Genau. Und meine Tochter wollte unbedingt ein Pferd haben. E minha filha queria muito cavalo. Und in Deutschland, wenn man reich ist, hat man Pferde. E na Alemanha, se você tem muito dinheiro, você tem cavalos. Man spielt Tennis oder Golf Você vai jogar tênis ou golfe. und man fährt Mercedes. E você tem Mercedes na garagem. Das ist so ein gewisser Status. Isso é der ist status. ganz normal. É normal. Irgendwann hatten wir aber 5 Pferde Mas chegou a hora que nós tínhamos 5 cavalos. und ich bin munter geworden, als meine Tochter mich gebettelt hat für einen Tag freie Zeit. E eu despertei quando minha filha chegou para mim implorando por dia de tempo com ela. Und ich bin erschrocken, als ich festgestellt habe, ich habe für mein Kind überhaupt keine Zeit seit Jahren. Eu me assustei muito quando eu constatei faz anos que eu não tenho tempo para minha filha. Also habe ich ihr gesagt, okay, wir reiten in Ostern 2000 reiten wir aus, einen Tag. Eu falei para ela, sim, tá certo. Na Páscoa do ano 2000, nós vamos pegar os cavalos e fazer uma cavalgada. Also ist meine Tochter, meine Freundin und ich, wir haben unsere Pferde geschnappt Então, a minha filha, minha amiga e eu pegamos os cavalos und losgeritten weit rein in den Wald. e saímos nessa cavalgada longe para dentro da mata. Mitten im Wald war ein kleiner See und meine Tochter wollte mit ihrem Pferd dort baden gehen. E no meio da mata tinha uma pequena lagoa e a minha filha queria entrar com o cavalo nessa lagoa e tomar banho.
Und manchmal ist es in Deutschland schon im April warm. E às vezes, em abril, na Alemanha já temos tempo bom. Das wollten wir nutzen und sind dorthin geritten. Isso queríamos aproveitar e queríamos chegar lá nessa lagoa. Leider hatten wir keine Chance, das Pferd ins Wasser zu bekommen. Infelizmente não tivemos chance, o cavalo não quis entrar na água. Und sind dann nach einer Stunde, habe ich gesagt, jetzt reiten wir weiter. E nós fizemos ali piquenique e depois nós falamos, vamos embora adiante. Meine Tochter hatte einen, ich weiß nicht, ob ihr Pferderassen kennt, A minha filha, eu não sei se vocês conhecem as raças de cavalo. einen kleinen Araber. A minha filha tinha árabe pequeno. Meine Freundin hatte ebenfalls den kleinen Araber, den Sohn von dem Pferd. A minha amiga estava usando para essa cavalgada também árabe. Und diese Pferde sind nicht so groß, ungefähr 1,55. E esses cavalos não são assim tão grandes, eles têm mais ou menos 1,55 de altura. Aber ich habe immer gesagt, nee, sowas Kleines will ich nicht unter den Hintern haben. E eu falei, pô, essa coisa tão pequenininha, eu não vou deixar debaixo da minha bunda. Mein Pferd muss groß O sein meu cavalo tem que ser grande und schön. e bonito. Muss zu mir passen. Tem que combinar comigo. Also hatte ich so ein Pferd und das war 1,75 Meter groß. Então eu tinha cavalo assim e a altura desse cavalo era 1,75. Dieses Pferd hatte noch einen kleinen Schaden aus seiner Jugend. E esse cavalo tinha pequeno defeito da sua juventude. Und deshalb hatte es an dem rechten Hinterhuf einen ziemlich dicken Hufbeschlag. E por isso, para corrigir esse defeito, na pata direita, eu tinha uma ferradura grossa e dupla. Ich habe meiner Tochter aufs Pferd geholfen, mein Pferd hat meine Freundin gehalten. Eu ajudei minha filha a subir no cavalo dela e a amiga segurou o meu cavalo. Und in dem Moment, als mein Pferd vorn hochgestiegen ist E nesse momento, o meu cavalo subiu com a frente und nach hinten ausgeschlagen hat, e deu coice para trás. bin ich, warum auch immer, dazwischen gerannt Eu não sei porquê, eu atravessei no meio. und habe diesen rechten Hinterhuf mitten ins Gesicht bekommen. E esse coice dessa pata direita, eu ganhei bem no meio do rosto. Ich bin durch die Luft geflogen Eu saí voando no meio dos ares und mein Kopf ist auf dem einzigen großen Feldstein gelandet, der da lag. e naquele lugar só tinha uma pedra e a minha cabeça bateu nessa pedra. Also mein Gesicht war vollkommen zertrümmert. Então, o meu rosto, com o soco do coice, estava totalmente dilacerado, quebrado, moído. Mein Schädel hinten war zerbrochen. A minha cabeça, meu crânio atrás estava quebrado, Bis zum Gehirn até no cérebro. und mein vierter Wirbel, also mein Halswirbel war gebrochen. E a quarta vértebra da minha coluna estava quebrada. Also das alleine hätte schon gereicht für Exitus. E tudo isso já bastava para minha morte. Meine Tochter ist sofort von ihrem Pferd gesprungen auf meins drauf und hat Hilfe geholt. A minha filha imediatamente desceu do cavalo dela e subiu no meu. 30 Minuten später war tatsächlich der Notarzt an der Stelle im Wald. E apesar da distância, 30 minutos depois estava o médico, o socorrista ali do meu lado. Und wir kannten uns auch sehr gut. E a gente já se conhecia. Und er hat meiner Tochter gesagt, Nicole, du musst mit dem Allerschlimmsten E ele rechnen. falou para minha filha, Nicole, você tem que esperar o pior. Dann haben sie mich tatsächlich ins Krankenhaus gebracht. Me levaram no hospital. Und im Krankenhaus hat man mir erstmal bis zum Mittag, das heißt 2 Stunden, Überlebenschance gegeben. E ali falaram que provavelmente ela vai viver 2 horas até o meio-dia. Und dann war ein Hubschrauberpilot da. E daí tinha piloto de helicóptero. Ich habe dann 19 Jahre später mein Buch geschrieben E 19 anos mais tarde eu escrevi meu und livro. wollte herausfinden, wer den Hubschrauber bestellt hat. Nee, ich wollte Eu herausfinden. queria descobrir quem encomendou esse helicóptero. Und niemand hat diesen Hubschrauber bestellt. Ninguém encomendou a vinda desse helicóptero. Und das ist in Deutschland unmöglich. E isso na Alemanha, organizada como ela é impossível. Deutschland ist so ein unglaublich bürokratisches Land, dass, ich glaube, jeder Pups aufgeschrieben wird. A Alemanha é tão organizada que cada peido é anotado. Aber es gab nicht eine Aufzeichnung. Egal, er war da. Não tinha anotações do quem chamou, mas esse helicóptero estava lá com o Und hat piloto. gesagt, ich soll hier einen Reitunfall holen. E ele falou, é para chamar ou buscar alguém ferido de acidente com cavalo.
Und man hat mich dann nach Dresden in die Uniklinik geflogen. E daí ele me transportou com esse helicóptero até Dresden, na Uniclínica. Man hat dann unterwegs schon die OP vorbereitet. Durante o voo, a gente já prepararam os médicos a cirurgia. Und ich bin dann 6 Stunden notoperiert worden. E a cirurgia durou 6 horas. Seitdem bin ich ein kleiner Terminator. Ja, Terminator. Desde ali, eu sou pequeno terminator. Und ich habe hier 56 Schrauben. Eu tenho aqui 56 parafusos. Hier hatte ich eine ganz lange Stange drin. Aqui eu tenho uma barra bem longa. Und hier unten war alles voller Platten, Schrauben, Drähte. Es war alles voller Metall. E aqui no maxilar estava tudo cheio de parafusos, chapas e outras coisas mais. Geht das Licht geht. Licht. Tem como apagar a luz para a gente ver um pouco melhor a projeção? Isso, obrigado. Also ich zeige euch das mal. Eu mostro para vocês. Das ist mein Halswirbel. Essa é a minha coluna. Und da fehlt ein Stück Knochen. E ali está simplesmente faltando osso. Dieser Spalt hier unten am Kinn, Da sieht man den auch, ja. da oben, ja. Aquele risco que vocês estão vendo é a fratura no maxilar. Da ging bequem ein Finger durch, so breit war E der. aquela fratura, aquela fenda era tão grande que cabia dedo. Das hatte zur Folge, dass alle Knochen rechts und links auseinandergebrochen sind. Como consequência, todos os ossos da direita e da esquerda foram empurrados para os lados. Die Ärzte haben dann geschraubt, gesägt, gebohrt. Os médicos furaram, cortaram, parafusaram. Das war also das, was man von außen gesehen hat. Foi isso que a gente estava vendo de fora. Ich habe meinen Unfall völlig anders erlebt. Eu experimentei o meu acidente de uma forma totalmente diferente. Ich habe diesen Tritt ins Gesicht bekommen Eu lembro do coice que eu recebi no rosto. und es war absolute Stille. Logo depois era silêncio absoluto. Diese Ruhe war so voller Frieden Esse silêncio, essa paz estava tão intensa und ich wusste, ich sterbe jetzt. e eu sabia, agora estou morrendo. Ich habe gedacht, wenn du jetzt stirbst, wirst du gleich vor Jesus stehen. Denn das war mir in Erinnerung. E eu pensei, agora você morre e vai estar diante de Jesus. Aber bevor es soweit war, habe ich erst mal zugeguckt, wie die mich operieren. Mas antes de chegar nesse ponto, eu pude assistir os médicos fazendo a cirurgia em mim. Ich habe gemerkt, wie ich meinen eigenen Körper verlassen habe Eu notei como eu mesma abandonei o meu corpo und dass ich von oben meiner Operation zugeguckt habe. e como eu assistia do alto a minha própria cirurgia. Und das war interessant. Sim, isso era interessante. Wenn man sieht, was die da so alles machen, die Ärzte. Quando a gente pode ver o que esses médicos por aí tudo fazem. Ich habe zwar gedacht, was machen die da? Ich bin doch hier, es geht mir gut. E eu pensei, o que eles estão fazendo? Eu estou aqui, eu estou bem. Aber ich kann euch sagen, die haben richtig geschwitzt. Mas eu posso falar para vocês, os médicos suaram muito. Ich habe eine Weile zugeguckt und dann nahm mich jemand an die Hand. E eu assisti durante certo tempo, daí alguém me pegou pela mão. Und dieser Moment, der war gigantisch. E esse momento era gigantesco. Als ich gemerkt habe, ich sterbe, das war überhaupt nicht schlimm. Quando eu notei, eu estou morrendo, isso não era ruim, não era horrível. Ich war schon ein bisschen unruhig, als ich gedacht habe, ja, wie hast du dein Leben gelebt? Was sagst du jetzt Jesus? Eu fiquei meio inquieto e meio preocupado. Como é que eu vou encontrar Jesus? Como é que foi minha vida? Aber ich wusste, dass es Jesus war. Ich habe ihn nur nie mir getraut, ihn anzusehen. Mas quando eu notei alguém me pegando e eu sabia que era Jesus, eu só não podia olhar para ele. Da war so eine Hoffnung in mir und ich glaube, jeder weiß, dass die Hoffnung zuletzt stirbt. Mas tinha dentro de mim alguma experiência e nós sabemos que a esperança é a última que morre, alguma esperança. Und das war dieser Moment, wo ich gedacht habe, vielleicht kommst du ja doch durch. E eu pensei, talvez você consiga passar. Jesus hat gesagt, komm, ich zeig dir was. Jesus falou, venha, eu quero te mostrar algo. Und ich habe ihn immer noch nicht angeguckt, weil schon allein die Stimme hat eine unglaubliche Ehrfurcht in mir ausgelöst. E eu ainda não olhei para ele, porque até a própria voz sugere respeito sobremaneira. Und Ehrfurcht ist keine Angst. E respeito não é medo. Ehrfurcht ist ein Gefühl von einer überdimensionalen Liebe, die man jemandem gegenüber empfindet mit viel Respekt. Respeito é
grande amor que você tem diante de uma pessoa. Und im Himmel ist es sowieso wie in einem Ozean voller Liebe. E no céu é como, de qualquer forma, como você como um oceano cheio de amor e você mergulhado. Der Himmel hat übrigens noch viel, viel mehr Vorteile. Aliás, o céu tem muito, muito mais vantagens. Jede Dimension ist aufgehoben. Cada dimensão não existe lá. Ihr könnt viel mehr sehen, als ihr jemals gesehen habt. Você enxerga muito mais do que você jamais viu. Und jede Frage, die ihr im Leben gehabt habt, E cada pergunta que você teve durante a vida, und ich weiß, ihr habt ganz viele Fragen, jeder hat die, eu sei, você tem muitas perguntas, cada um tem, ist beantwortet. é respondida. Es gibt keine Lücke mehr zwischen Gott und uns. Não existe mais nada que separa a mim de Deus. Wir sind Jesus so gleich, Nós somos tão iguais a Jesus dass wir keinen Funken mehr finden, der dazwischen Platz hätte. que nada nos separa, nos distancia. So sehr liebt Gott uns. Dessa forma, tão intensamente Deus nos ama. Wir sind über Wiesen gegangen, die einfach grüner als grün waren. Nós caminhamos sobre gramados que eram muito mais verdes do que verde. Und wenn dieses warme Licht sich in diesen funkelnden Tropfen, die an jedem Grashalm hängen, fängt, E quando a luz cai sobre essas folhas cheias com orvalho dann denkt man, an jedem Grashalm hängt ein Diamant. e você enxerga essas gotinhas na ponta de cada folha, parece um diamante. Die Blumen sehen aus wie Edelsteine, As flores parecem pedras preciosas. die Straßen sind aus Gold As estradas são de ouro und die Häuser, die sahen richtig krass aus. e as casas, então, eram tremendas. Ich ärgere mich ein bisschen, dass ich Jesus nicht gefragt habe, was das für ein Baumaterial ist. E eu não me perdoo, fico com raiva de mim mesmo que eu não perguntei qual esse material que estão construídas essas casas. Denn die waren fast durchsichtig. E que elas eram quase que transparentes. Da gab es keine hohen Mauern um die Häuser. Não tinha muros, Es gab keine Rollos an den Fenstern. não tinha cortinas nas janelas, Es gab nicht mal eine Gardine an den Fenstern. nem cortinas, nem venezianas. Alles war frei und offen und für jeden zugänglich. Tudo estava livre e acessível para as pessoas. Weil Por quê? es gibt auch keinen Hass. Porque não tem ódio, Es gibt keinen Neid. não tem inveja, Es gibt absolut nichts Böses mehr, não tem nada de maldade. außer Unmengen von Liebe. E sim, muito amor sem limite. Der ganze Himmel ist von Gottes Liebe erfüllt. O céu todo está preenchido desse amor. Jesus hat mir das alles gezeigt und ich habe im Hintergrund immer eine ganz, ganz tolle Musik gehört. E Jesus me mostrou tudo aquilo e eu estava ouvindo no fundo uma música maravilhosa. Und es gab tatsächlich eine einzige Mauer, die ich gesehen habe. E realmente tinha um muro que eu vi, Aber selbst diese Mauer war völlig ungewöhnlich. mas esse muro também estava muito excepcional, Die war ungefähr 6 Meter hoch mais ou menos 6 metros de altura, und war komplett wie von Perlmutt. e como que fosse de conchas. Und wenn sich dieses wunderbare warme Licht in diesem Perlmutt spiegelt, das ist einfach gigantisch. E a luz se refletindo essas conchas, Aber die Musik, die dahinter war, die war noch schöner. mas a música que tinha atrás desse muro era muito mais Und linda. weil sie so schön war, wollte ich unbedingt dorthin. E porque era tão linda, eu queria ir para lá. Wir kamen an ein ganz großes Tor Nós chegamos num portão bem grande und dahinter stand die größte Band, die ich je gesehen habe. e atrás dessa porta estava a maior banda que eu jamais vi. Das waren ungefähr 1 Million Engel Era mais ou menos aproximadamente 1 milhão de anjos. und es waren die einzigen Engel, die ich mit Flügeln gesehen habe. Os únicos anjos que eu vi com asas. Und auf jedem Flügel war eine Flamme. E na ponta de cada asa tinha uma labareda de fogo. Und jeder dieser Engel hat sein eigenes Anbetungslied gesungen. E cada anjo cantava a sua própria música. Und trotzdem konnte ich heraushören, dass nicht ein einziges Lied dabei war, was von Kummer, Angst, Sorge, E mesmo assim, eu notei que nenhuma das músicas falava de preocupação, de medo, de ansiedade, de desejos um die Bitte um Hilfe zum Beispiel. e sobre ajuda. Nichts war dabei. Nada Es estava junto. war nur Liebe und Anbetung zu unserem Gott. Só amor e adoração para Deus. So viel auch dazu, dass man wirklich, dass es
3 Dimensionen aufgehoben sind. Essa 3D que nós temos aqui não existe lá. Die Engel hatten natürlich auch Instrumente, Musikinstrumente. Os anjos, claro que também tinham instrumentos. Und immerhin hat dieses Konzert dafür gesorgt, dass ich 2 Jahre nach meinem Unfall keine irdische Musik hören konnte. E tendo essa experiência, durante 2 anos depois, eu não suportei mais nenhuma música, ouvir nenhuma música. Das war wie Horror in meinen Ohren. Aquilo era horrível aos meus ouvidos. Heute, also ich habe dann selbst auch wieder Anbetungsmusik gemacht, Gitarre gespielt, gesungen, aber damals war das unmöglich. Depois desse tempo, eu mesmo tocava violão e fazia louvores de adoração. Ich habe das gesehen und dort wollte ich rein. Eu vi e ali que eu queria entrar. Ich wollte unbedingt bei dieser Musikband mitmachen. Eu queria participar dessa banda de música. Aber da hat Jesus gesagt, stopp, bis hierher und nicht weiter, du musst zurückgehen. Jesus falou, pare até aqui e agora você tem que voltar. Und das war das Schlimmste, was er sagen konnte. E aquilo foi o pior que ele podia falar para mim. Das war viel schlimmer als sterben. Aquilo era muito pior do que morrer. Den Himmel verlassen zu müssen, das habe ich gedacht, das halte ich nicht aus. Deixar o céu, eu pensei, isso eu não aguento. Das war auch der Moment, wo ich ihn das allererste Mal angesehen habe. E também era o momento em que, pela primeira vez, eu olhei para ele. Und ich bin sofort vor ihm hingefallen. E no mesmo momento, eu caí de joelhos diante dele. Euer Pastor hat euch bestimmt schon mal die Bibelstelle vorgelesen, Com certeza, o pastor já leu a passagem dass alle Welt die Knie beugen wird, wenn Jesus que kommt. todo joelho se dobrará. Und ihr könnt das schon immer trainieren, ihr werdet es alle tun. E vocês já podem treinar aqui, porque lá vocês vão fazer isso. Niemand bleibt stehen. Alle Ninguém werden, fica de alle. pé. Die ganze Welt geht auf die Knie. Todos ficam de joelhos. Jesus hat gesagt, komm, ich zeig dir, wo du und warum du zurückgehen musst. Jesus falou, venha, eu vou te mostrar para onde e por que você tem que voltar. Und Jesus ist wirklich lieb. Er hat mir dann geholfen, aufzustehen. E Jesus é muito gentil, ele me ajudou a ficar de pé. Er hat mich hier oben am Kopf angefasst und gestreichelt und ich hatte dann tatsächlich eine schneeweiße handtellergroße Stelle. E ele pegou com a sua mão no meu cabelo e a partir daquele momento eu tinha uma mancha de cabelo branco. Ich habe als erstes hatte ich ein Haus gesehen, hat er mir gezeigt, das stand an der Ostsee, 600 Kilometer weg von mir. A primeira visão que eu tinha foi de uma casa que está no Mar do Norte. Das nächste, also ist mit mir durch dieses Haus gegangen. Ich wusste ganz genau, wie es aufgebaut war. E nessa visão eu passei pelos cômodos da casa, eu sei exatamente como era construída. Wir sind dann rausgegangen und im Hof war ein ganz großer runder Tisch. Daí saímos e no pátio tinha uma mesa redonda bem grande. Dort saßen multikulturell ganz viele Frauen, zum Ali Teil mit Kindern. Estavam muitas mulheres sentadas de muitos países diferentes. Und ich saß mitten unter ihnen und habe ihnen irgendetwas erzählt. E eu estava sentado no meio delas e contando algo. Dann ist er mit mir hinten an das Grundstücksende gegangen, war ein Zaun und am Horizont standen 9 Stangen, die immer wackeln. E daí ele foi pouco adiante para mim, até na divisa, e ali tinha umas colunas que sempre estavam tipo balançando. Knapp 2 Jahre später habe ich diese Stangen gesehen und es waren Windräder. E exatamente 2 anos depois, eu estava lá e eu via aquelas colunas que eram torres eólicas de energia a vento. Jesus hat mir immer so spezielle Dinge gezeigt, die ganz wichtig waren, damit ich das wiedererkenne. Jesus me deu visões assim muito específicas para que eu realmente sabia que aquilo era dele, era verdade. Das nächste Bild war ein Hof mit tausenden Menschen, mit völlig alten Klamotten. A próxima visão era pátio com milhares de pessoas com roupas muito antigas. Keine Ahnung, wo das war. Eu não tinha a menor ideia onde que era isso. Das nächste Bild war ein kleines Wohnzimmer mit 6 alten Menschen, 5 Frauen, ein Mann. A próxima visão que Jesus me deu era uma sala de 6 mulheres e homem. Und wieder saß ich mitten unter ihnen und habe ihnen was erzählt. E novamente estava sentado no meio e estava falando, contando algo para eles. Und dann habe ich viele kleinere Bilder gesehen, wo die Räume immer größer wurden. E daí eu vi muitos ambientes, mas esses ambientes se tornando cada vez maiores e Die maiores. Menschen immer mehr. E as pessoas que estavam ouvindo mais e mais. Und immer habe ich davor gestanden und habe ihnen was erzählt. E sempre estava nessa visão presente, eu presente contando. Keine Ahnung was. Não tinha
a menor ideia o quê. Dann hatte ich ein Bild von meiner Tochter. E daí eu tive uma visão da minha filha. Meine Tochter trug einen Talar wie ein Pastor. A minha filha tinha roupão igual assim ao padre. Auf dem O Arm hatte sie ein blondes Mädchen, No braço ela tinha uma criança loira, so 2, 3 Jahre. 2 ou 3 anos. Und neben ihr stand ein Mann mit dem Rücken zu mir mit langen blonden Haaren. E do seu lado estava um homem loiro com cabelos compridos. Und ich glaube, da ist die Mama in mir erwacht. E eu acho que naquele momento despertou a mãe dentro de mim. Weil ich habe zu Jesus gesagt, sie will keinen blonden Mann. Eu falei para Jesus, mas a minha filha nunca vai casar com loiro, porque ela não quer loiro. Sie will einen Mann mit dunklen Locken. Sim, ela quer um homem moreno com cabelo ondulado. Also Jesus hat gelächelt und wahrscheinlich gedacht, Mütter. Jesus provavelmente deu sorriso e aguarde. Das nächste Bild war eine rote Backsteinkirche. E a última visão era uma igreja de tijolo à vista. Und der Kirchsaal war nicht wie bei euch hier unten drin, sondern eine Etage höher. E o salão não era assim no térreo, e sim no primeiro andar. Jesus macht die Tür auf und ich sehe mich selbst auf der Kanzel. E Jesus abre a porta e eu me vejo no púlpito. Meine zweite Reaktion, nein, das kann ich nicht. E eu falei, não, isso eu não posso. Jesus hat wieder gelächelt Jesus novamente sorriu. und wahrscheinlich gedacht, warten wir mal ab, ob du das kannst. E ele novamente, vamos aguardar se você vai fazer ou não. Ja, dann musste ich zurück. Ich wollte immer noch nicht. Aí eu tive que voltar, eu ainda não queria. Und ich habe gesagt, Jesus, du siehst mich liegen. Ich kann nicht laufen. E eu falei, Jesus, você está me vendo deitado ali, eu não posso correr. Mein Kopf überdimensional groß, Minha cabeça sobremaneira grande, kann nicht laufen. eu não posso correr. Jesus hat gesagt, das ist kein Problem für ihn. Jesus falou, isso não é problema. Und dann Não hat mich irgendetwas ausgehoben und es ging in einem Affentempo zurück in meinen Körper. E alguma coisa me levantou e numa velocidade absurda eu voltei para o meu corpo. Und das war wirklich furchtbar. E isso era horrível. Es war so schlimm, dass ich so traurig war. Era tão horrível que eu estava muito, muito triste. Dass ich 5 Jahre gebraucht habe, um Jesus das erste Mal Danke zu sagen, dass er mich zurückgebracht hat. Eu levei 5 anos até poder dizer para Jesus, obrigado que eu estou aqui vivendo nessa terra. 5 Jahre lang habe ich so ziemlich jeden Tag nicht nur einmal gesagt, bitte hol mich nach Hause. Durante esses 5 anos, eu praticamente todos os dias eu falava, Jesus, por favor, me busque para casa. Und dieses Leben in den ersten 5 Jahren wieder in dem eigenen Körper war einfach schrecklich. E a vida nova dentro desse meu corpo era horrível. Ich hatte totale Amnesie. Eu tinha uma amnésia total. Also ich wusste überhaupt nicht, wer ich bin, Eu wer não- das Mädchen ist, wer der Mann ist. Eu não Nichts. sabia nada quem eu era, quem era a menina, quem era o homem. Und es ist Nada. verrückt, ich wusste nicht mal, dass es Mann und Frau gibt. Eu nem sabia que existe homem e mulher. Alles, was wir wissen, war weg. Tudo que nós sabemos sumiu. Das Einzige, was ich wusste, war, wie es im Himmel ist. A única coisa que eu sabia como é no céu. Und wenn mich dann jemand gefragt hat, ja, wo warst du denn? Se alguém me perguntou aonde você estava, Ja, ich war im Himmel. não, eu estive no céu. Ja, und wo kommst du jetzt her? Sag ich, na, aus dem Himmel. E você vem da onde? Você vem do céu? Aber wer war denn im Himmel? Sag ich, na, Jesus. E quem estava com você lá? Eu falei, Jesus. Und was machst du jetzt? Ich warte, dass er mich wiederholt. E o que você faz agora? Eu estou esperando que ele me busque novamente. Es hat unglaublich lange gedauert, bis ich begriffen habe, dass ich nicht einfach so wieder zurück kann. Demorou muito até eu entender que eu não posso simplesmente esperar voltar novamente. Jesus hat mir dann immer im richtigen Moment genau die Menschen zur Seite gestellt, die mir geholfen haben. Immer ein Stück weiter. No momento certo, Deus colocou as pessoas certas ao meu lado para me ajudar o próximo passo. Und das erste war meine Tochter. Meine Tochter war dann meine Mutter. A primeira dessas pessoas era minha filha. A minha filha se tornou minha mãe. Und alles, was eine Mutter mit ihrer Tochter tut, E tudo que uma mãe faz com a sua filha, Aufklärung zum Beispiel, explicação sexual, meine Tochter mit mir auch machen müssen, weil ich nichts mehr wusste. a minha filha teve que me dar essa educação sexual porque eu não sabia mais nada. Heute können wir drüber lachen, damals nicht.
Hoje podemos dar risada sobre isso, mas no momento não era nada engraçado. Also es gibt so bestimmte Dinge, die einfach witzig sind. Existem coisas que simplesmente são engraçadas. Ungefähr 2 Jahre lang habe ich, wenn Geld auf dem Tisch lag, immer zur Seite geschoben, weil es eigentlich nur im Weg war. Mais ou menos durante 2 anos, quando tinha dinheiro na mesa, eu simplesmente empurrava porque aqui estava incomodando. Ich wusste nicht, was das war. Eu não conhecia mais dinheiro. Ich wusste nicht, dass man einkaufen geht und damit was bezahlen muss. Eu não sabia que a gente pode ir fazer compras e precisa do dinheiro para pagar. Aber auch das habe ich dann innerhalb der nächsten Jahre dank meiner Tochter gelernt. Mas também isso a minha filha me ensinou. Und da sage ich mir doch, dass Gott hat wirklich Humor. E daí eu sei, realmente, Er holt mich als Millionär zu sich. Deus tem humor. Ele me leva para si como milionário. Und ich komme zurück und weiß nicht, was Geld ist. E eu volto e não conheço mais dinheiro. Und da gehört schon allerhand Humor dazu. Precisa algum instinto de humor para isso. Ein halbes Jahr nach dem Unfall, dreiviertel Jahr nach dem Unfall, war ich tatsächlich in dem Haus, das Jesus mir gezeigt hat, an der Ostsee, 600 Kilometer von mir weg. Ein Dreivierteljahr. Meio ano, 3/4 de ano, ou seja, 10 meses, depois do acidente, eu realmente estava na casa que foi a minha primeira visão. Ich habe dann dort ungefähr knapp 5 Jahre gewohnt. E 5 anos mais tarde, eu estava morando naquela casa. Und das Wetter am Meer ist wunderbar. Wenn ihr euch mal die Knochen brecht, geht dorthin, dann heilen die Knochen besser. Não, durante 5 anos eu morei ali para minha recuperação, porque o clima na beira-mar, na praia, é muito bom para restaurar todas as fraturas, os ossos. Also ist nur eine Empfehlung. É apenas uma sugestão. Bin dann, ja, ich hab ein Jahr später, als ich dort oben gewohnt habe, fing dieser Frauenkreis an. E tempo depois que eu já estava morando lá, começou esse grupo de senhoras. Und er ist genau mit diesen Frauen entstanden, die aus dem Asylantenheim waren, wo diese 9 Windräder gestanden haben. E esse grupo de senhoras é exatamente de mulheres fugitivas de seus países e que estava naquele local onde tinha as 9 colunas, que eram esses mastros eólicos. Ich habe dann irgendwann nach 5 Jahren ist mein Mann gestorben. Depois de 5 anos, algum dia, depois meu marido faleceu. Und ich war innerhalb von 2 Wochen war ich vom Millionär zum Bettler. E dentro de 2 semanas, eu passei de milionário para Bettler, pedinte, morador de rua, que não tem nada. Ich bin froh gewesen, dass ich damals den Verstand eines kleinen Kindes hatte. Den Verstand eines kleinen Kindes. Eu estou feliz e sou grato que eu tinha a mentalidade de uma criança naquela época. Dass ich da überhaupt nicht begriffen habe, was jetzt passiert ist. E porque eu não estava consciente o que está acontecendo. Aber mit dieser Aktion, dass ich nichts mehr, wirklich nichts mehr hatte und bettelarm war, Mas com essa mudança que eu não tinha mais nada, eu era pobre, não tinha nada. musste und wollte ich lernen, dass ich Jesus vertrauen muss. Eu precisei, era obrigado, eu também queria aprender a confiar em Jesus. Und ich hatte das Gefühl, heute kann ich das ganz beruhigt sagen, er hat mich an die Hand genommen und jeden Tag Stück für Stück geführt. Eu posso hoje declarar que Jesus, bem consciente, Jesus me pegou pela mão e cada dia me conduziu e deu o meu sustento para mim. Nach 5 Jahren war meine Zeit dort oben abgelaufen. Depois de 5 anos, o meu tempo ali na beira da praia estava se acabando. Und wieder bin ich 600 Kilometer südlich in Thüringen gelandet. E novamente eu fui 600 quilômetros para o sul, num estado chamado de Thüringen. Ich habe bei meinem Pastor gewohnt und der brauchte dann mal sein Gästezimmer. Eu estava morando na casa do pastor e chegou um dia que ele precisou do quarto onde eu estava dormindo. Er hat mich dann in eine Kommunität gesteckt für eine Woche, weil ein großes Fest vorbereitet wurde. E ele me colocou numa comunidade onde tinha muito trabalho e onde estavam preparando uma grande festa. Und am Wochenende, als dieses Fest war, komme ich auf den Hof und sehe tausende Menschen mit alten Klamotten, die niemand mehr anzieht. E no final de semana, quando essa festa realmente aconteceu, eu venho nesse pátio e vejo aquilo que eu já tinha visto naquela visão. Milhares de pessoas, todas vestidas com roupas medievais da época da Idade Média. Das war das einzige christliche Mittelalterfest in der Region. E esta é
a única festa medieval cristã na Alemanha. Ein paar Jahre später Alguns anos depois, war ich in einem kleinen Wohnzimmer. eu estava numa pequena sala Da saßen 5 alte Damen und ein alter Herr. e ali estavam sentados 5 senhoras de certa idade e um senhor. Und ich habe ihnen erzählt, wie das im Himmel ist. E eu contei para eles como as coisas estão lá no céu. Weil vorher lief das alles im Fernsehen. Ich hatte viele Interviews, viele Aufnahmen im Fernsehen. Und das ist dann bekannt geworden und dadurch bin ich immer mehr eingeladen worden. Porque no decorrer do tempo eu tive muitas entrevistas e algumas filmagens que colocaram também na TV e na internet e ficou mais conhecido essa minha experiência e começaram a vir os convites. Und es war tatsächlich so, dass die Räume immer größer wurden, die Säle wurden zu Sälen, die Menschen immer mehr, tausende Menschen haben das jetzt gehört schon. E realmente os grupos de pessoas que estavam me ouvindo, o meu testemunho cada vez ficaram maiores e os ambientes também cada vez maiores. Aber eines Tages kam ein afrikanisches Land auf mich zu. E dia veio país da África ao meu encontro. Ein senegalesischer Pastor hatte meine Geschichte im Internet gehört. Pastor de Senegal tinha conhecido no internet uma história. Und wieder bin ich über verschiedene Wege und Umwege tatsächlich dann in Senegal gelandet. E novamente diversos atalhos e desvios eu acabei caindo no Senegal. Und genau dort habe ich Mariska und Markus kennengelernt, die in eurer Gemeinde sind. E exatamente lá eu encontrei Mariska e Marcos que fazem parte aqui dessa igreja. Ich war dann inzwischen 3 oder 4 Mal schon dort bei denen und die beiden waren bei mir. Eu já estive 3 ou 4 vezes lá com eles e eles estiveram na minha casa também. Jesus hatte mir im Himmel eine Moschee gezeigt, eine richtige seltsame Moschee. Jesus, numa das visões que eu tive no céu, mostrou uma mesquita bem especial para mim. Aber nur, damit ich auch wirklich erkenne, dass ich richtig bin. Temos a imagem da mesquita? Isso. Man muss das Licht. Novamente, ele mostrou para Das eu Licht. a luz, para que realmente eu tivesse certeza que era dele. Und die ist wirklich rosa und hellblau. Na minha visão, aquela vez, Deus tinha mostrado para mim que ela era azul e rosa. E realmente ela é azul e rosa. Wenn ich vorher in Deutschland darüber gesprochen habe, haben die meisten gesagt, rosa und hellblau. Se eu antes tivesse falado disso na Alemanha Das sind in e falar Deutschland, sobre as cores azul e rosa, tivesse falado loucura. das sind in Deutschland genau die Genderfarben. São as cores GLBT ou sei lá o que dessas. Und kein Muslim wird eine rosa-hellblaue Moschee bauen. E nenhum muçulmano vai usar essas cores para a sua mesquita. Aber da steht sie. Mas ali ela está. Sie ist 2015 erst eingeweiht worden und mein Unfall war 2000. E essa mesquita foi inaugurada apenas 2015, mas a visão eu já tive no ano 2000, quer dizer, muitos anos antes. Mir hat es eigentlich nur gezeigt, dass Jesus alles weiß. Isso apenas me mostrou. Jesus sabe tudo, sabe todas as coisas. Sonst hätte er mir damals diese Moschee nicht gezeigt und ich hätte nicht erkannt, dass ich richtig bin. E senão Jesus não tinha me mostrado ela e eu não tinha reconhecido que tudo isso é tão real, é dele. Inzwischen war ich jetzt schon 10-mal in Afrika No decorrer dos anos já estive 10 vezes na África und ich habe in vielen, vielen Gemeinden habe ich diese Geschichte ebenfalls erzählt. e em muitas igrejas contei essa história. Ich hatte so immer das Gefühl, Jesus bereitet mich immer noch auf etwas anderes vor. Eu ainda tenho a esperança que Jesus está em constante preparo e trabalhando em mim para algo diferente. Und tatsächlich, ich habe den Kontinent gewechselt. E realmente eu mudei de continente. Jetzt bin ich in Brasilien. Agora estou no Brasil. Und das ist doch ein Unterschied, finde ich. E isso é uma diferença. A África é diferente do que o Brasil. Für nächstes Jahr habe ich eine Einladung nach Australien. Para o ano que vem eu tenho convite na Austrália. Also, Jesus hat recht gehabt. Er hat zu mir gesagt, geh in die Welt und erzähl den Menschen, dass ich sie liebe. Jesus tinha razão, porque ele falou para mim: vai para o mundo e conta para as pessoas que eu as amo. Damals habe ich mir das nicht vorstellen können. Unmöglich. Naquela época eu não conseguia imaginar, impossível isso.
Aber für ihn ist das kein Problem. Mas para ele não é problema nenhum. Ich bin ja damals nach dem Tod meines Mannes, habe ich ja mit einem Schlag kein Geld mehr gehabt. Depois da morte do meu marido, de uma hora para outra, não tinha mais finança nenhuma. Und daran hat sich bis heute nichts geändert. E isso não mudou até hoje. Jede Reise, wie auch immer Gott das macht, ich bekomme sie. Cada viagem, como Deus faz, mas eu recebo. Und ich glaube einfach nur, weil Jesus gesagt hat, geh in die Welt, ich gehe mit und sag den Menschen, dass ich sie liebe. E eu faço simplesmente porque Jesus falou: vá para o mundo, diga às pessoas que eu as amo. Weil Jesus möchte, dass die Menschen, die noch nicht gerettet sind, ebenfalls gerettet werden. Porque Jesus quer que as pessoas que ainda estão perdidas também sejam salvas. Und wenn ich so durch die Welt reise, ich sehe so viel Elend. E quando eu passo pelo mundo, eu vejo tanto sofrimento. Und ich sehe so viele Menschen, wo ich denke, die sind verloren. E eu vejo tantas pessoas que eu penso: oh, essas estão perdidas. Und genau da gehen wir hin. Exatamente ali que nós vamos. Das ist unsere Aufgabe und es ist auch eure Aufgabe, davon abgesehen. Esse é meu chamado e esse também é chamado de vocês. Das sagt Jesus in seinem Wort ständig zu uns. Geht in die Welt und verkündet das Evangelium. Jesus está sempre dizendo isso na sua palavra. Vai e prega o evangelho. Und die Welt fängt vor der Haustür an. E esse mundo começa na porta da minha casa. Das ist bei mir nicht anders wie bei euch. Isso para mim não é diferente do que para vocês. Und ich wünsche euch auf jeden Fall, dass ihr immer wieder den richtigen Mut findet und die Worte, bittet Jesus darum, auf den Mensch zuzugehen. E eu desejo que vocês sempre tenham a coragem, as palavras certas. Podem pedir, estejam orando para Jesus para dar as palavras certas e as pessoas certas. Jetzt noch zu meiner Tochter. Meine Tochter war damals 16 Jahre alt. E em relação à minha filha, naquela época ela tinha 16 anos. Sie hat tatsächlich dann viele Jahre später Theologie studiert. E ela, muitos anos depois, estudou teologia. Hat tatsächlich einen blonden Mann geheiratet. E realmente casou um marido loiro. Und hat tatsächlich auch ein blondes Kind bekommen. E realmente também tem uma filha loira, Und ihr kleiner Bruder, a Luz. E hier ist sie ungefähr 2-3 Jahre ist sie hier. 2, 3 anos ela tem nessa foto. So habe ich das ungefähr auch im Himmel gesehen, als sie so alt war. Und genau so sieht sie hier Essa aus, wie ich foi sie gesehen habe. exatamente a visão que eu tinha muitos anos antes no céu. Ihr Bruder ist 4 Jahre später geboren, ebenfalls blond und blauäugig. O irmão dela nasceu 4 anos depois, Also ich kann também versichern, loiro de olhos azuis. ich habe mich nicht verguckt. Eu posso confirmar, eu não me enganei na visão. Meine Tochter hatte also tatsächlich Theologie studiert, A minha filha realmente estudou teologia, hat jetzt ihre Doktorarbeit in Theologie fertig gemacht. está terminando o seu doutorado em teologia. Und ihre Doktorarbeit hat sie über ein völlig verrücktes Thema geschrieben. E o seu trabalho de doutorado é tema muito doido. Nämlich über den ethischen Hintergrund aus christlicher Sicht. O fundo ético dos cristãos. Über künstliche Intelligenz in der Waffenführung. Waffen? Militär. A ética cristã de armamentos. Genau, über Waffenführung. Und das ist ja jetzt ein ganz, ganz heißes Thema überall in der ganzen Welt. E esse realmente é assunto muito atual no mundo inteiro. Mich hat Jesus weitergeführt, den Weg, den er mir gezeigt hat. Para mim, Jesus me conduziu mais o caminho que ele me mostrou. Ich habe jetzt also erstmal 2 Bücher geschrieben, dieses hier. Eu escrevi 2 livros, esse. Und dann gibt es noch ein zweites seit letztem Jahr. E desde o ano passado temos segundo livro. Und ich bin dabei, das dritte zu schreiben. Eu estou escrevendo o terceiro. Weil ich erlebe so viele Dinge mit Jesus, die muss ich weitersagen, damit den Menschen Mut gemacht wird. Eu tenho tantas experiências com Deus que eu tenho que anotar isso para que muitas pessoas saibam disso. Weil es ist nie vergebens, an Jesus festzuhalten. Nunca é em vão segurar em Jesus. Ich bin gespannt, wie es weitergeht. Eu estou ansioso para saber como o caminho continua. Und heute habe ich so nebenbei erfahren, dass euer Pastor Englisch lernen möchte. E bem assim,
no meio das conversas, eu notei que o pastor tem desejo de dominar a língua inglesa. Ja, Englisch. Und da ist das der Anfang. E esse seria o primeiro passo. Ich möchte dir das Buch schenken in Englisch. Eu quero te presentear com o livro traduzido para o inglês. Genau. Und wenn du es gelesen hast, und wenn du das Buch ausgelesen hast, dann werden wir darüber reden. E depois de você ler esse livro, nós vamos estar dialogando sobre o livro. Du hast Zeit. Você tem tempo? Genau. Also, meine Lieben, eigentlich kann ich aufhören, ich kann euch aber noch bis morgen früh erzählen. Kann ich auch. Eu vou parar agora. Eu poderia continuar, mas eu vou parar. Aber ich kann euch versichern, dieses Buch wird gerade jetzt zu dieser Zeit in Portugiesisch übersetzt. Mas eu posso adiantar para vocês que nesse momento esse livro também está sendo traduzido para a língua portuguesa. Und ich werde euch Bescheid geben, wenn es soweit ist. Eu vou estar falando quando sair e vocês possam adquirir. Genau, es gibt noch mehr. Also Suaheli wird auch jetzt im April angefangen mit Übersetzen. O outro livro também estará a partir de abril sendo traduzido. Suaheli, genau. Und ja, ich freue mich drauf, andere Länder zu sehen. Aber ich freue mich auch drauf, immer wieder neue Geschwister kennenzulernen, so wie hier. E eu me alegro muito por cada oportunidade que eu tenho de conhecer novas igrejas e novos irmãos como vocês aqui. Und das Schöne ist, E o bonito é, wir haben alle, egal wo wir sind, denselben Grundstein. independente aonde nós estamos, nós temos a mesma das ist Jesus pedra Christus. fundamental que é Jesus Cristo.